Fala pessoal, bom dia, boa noite. Hoje eu apareci aí para responder uma tag na qual eu fui marcado pelo meu amigo Toscano. Essa tag consiste em falar sobre comida mateira. Ela foi criada pelo nosso irmão do mato lá, o Arthur Jorge. Eu particularmente vou fazer um café da manhã, que também acho que vai ajudar muito o pessoal que faz atividades aí outdoor, trekking, camping. Os ingredientes que eu vou usar você vai precisar do medidor, açúcar, farinha de trigo e fermento em pó. Bom pessoal, no saquinho você vai estar colocando uma xícara de farinha de trigo, uma colher de açúcar, opcional, tá? Eu vou levar já um ovo e o sal aqui, tá? Sal e o ovo, tá? O ovo também fica a critério aí, tá? Uma pitada de sal, tá? Uma colher de chá de fermento em pó, leite em pó. Misturar tudo no saquinho, retirar o ar, deixar a mistura seca. Leite em pó você pode estar colocando aí a gosto aí, tá? E você tira o ar, coloca no saquinho. Vou deixar preparado o meu aqui. Essa tag tem que ser respondida pro mato, então bora lá comigo. Bom dia, boa noite pessoal. Tô aqui na minha base. Aqui é o meu cantinho que eu faço a minha comida mateira. Tudo no chão, tudo bem organizado aqui, tá? Tá sujo tem um pouco de neve aqui pelo chão ainda. Tá meio frio. E também o pessoal pediu mais técnica. Então hoje eu não vou fazer só um café da manhã. Antes de qualquer alimento, antes mesmo da fogueira, a primeira coisa é escolher o solo, né pessoal? Aqui no Japão o solo muda muito, tem muita umidade, muita matéria orgânica, dependendo da região as raízes é bem rasa, então eu não faço fogueira em qualquer lugar. Aqui já é um local próprio para me fazer a fogueira, tá? Já tá com o refletor, tá? Uma coisa que eu sempre observo antes de fazer o fogo é o movimento das folhas, né? Para que lado o vento está soprando, né? Aí você tem que fazer o refletor, tá? Já respeitando esse caminho do vento aí, tá bom? Pessoal, então tá aí a lenha fina para ignição, a média para manter o fogo e a mais grossa para fazer a brasa, né? Que é a brasa que aquece o peão aí, né? E meu cenário tá aqui, um banquinho aqui, minha mochila tá ali. Bom pessoal, meu bioma aqui é diferente dos seus, ali embaixo tá praticamente congelado. Eu faço uma cama de madeira seca por baixo, agora eu vou colocar as madeiras secas em cima para poder acender o fogo, beleza? Eu usei a própria casca da madeira como isca de fogo e usei a fina para ignição e estou colocando a média agora para manter o fogo, tá? Depois eu coloco a grossa para formar a brasa. O que a gente quer aqui não é um fogo grande, é um fogo controlado, um fogo para dar para estar você fazendo teu alimento aí, beleza? Bom pessoal, como eu expliquei no começo, usei a fina para ignição, a média para manter o fogo. Agora eu vou começar a colocar as madeiras mais grossas para poder fazer a brasa, para estar começando aí a fazer o alimento, tá? Pessoal, e a isca de fogo que eu usei hoje aí
é a própria casca do pinheiro, tá? Se amassa, cuidado para não quebrar as fibras, né? Deixando dessa forma aqui, ó, dá para você fazer, acender ela fácil na pederneira, tá? Aí pessoal, tá pronta a massa, tá? Um ovo, um pouco de leite, deixa a massa aí numa consistência mais ou menos desse tipo aqui. Aí agora aqui é só você furar um buraco, untar a frigideira e ir direto lá, tá? Beleza? Um fogo bem baixo. Pessoal, minha cuxa de sempre. Fiz uma colher, tá? Gostei ela hoje na rapadura aí, tá? Fazer o cafezinho. Bom pessoal, cheguei ao final aí da tag na qual fui marcado aí pelo amigo Toscano. A tag consiste em falar sobre comida mateira. E toda tag tem que ter uma continuidade que ela está marcando aí o meu amigo Otávio do canal Otávio CKO. Eu acho que assim pronuncia o canal, né? E é isso aí pessoal, no mais, um forte abraço a todos aqui do Japão.